O Fato Maringá vai conversar sobre um assunto muito importante que tem sido motivo de uma batalha política positiva, em que o Paraná e o paranaense, sobretudo, pode voltar a ter domínio sobre aquilo que é o seu próprio território. Nós estamos falando do pedágio, né? Esse pedágio que tem feito a gente sofrer aí nos últimos 30 anos, e que agora nós vamos ter a oportunidade, com essa nova licitação, de colocar as coisas no lugar. É, a questão de 2 meses, 3 meses, nós já conversamos com o deputado do PSB, Luiz Cláudio Romanelli, que encabeçou essa frente parlamentar do pedágio, que está obtendo excelentes resultados. Bom dia, deputado. Muito prazer em recebê-lo novamente aqui em O Fato Maringá. Eu gostaria de começar conversando com o senhor sobre um assunto muito importante que precede essa questão do pedágio, que é a demonização da política. Na semana passada, durante a eleição do diretório do MDB aqui em Maringá, nós tivemos a oportunidade de conversar com o vice-reitor da Universidade Estadual de Maringá, Ricardo Dias, que falava justamente para a gente, ele foi participar da eleição do diretório aqui na cidade, não sendo correligionário do partido, nos dizia, olha, a política precisa dialogar, nós temos que acabar com a demonização da política a nível interno, a nível partidário, mas precisamos também acabar com essa demonização por parte da população que recebe uma informação completamente distorcida daquilo que é a política, e o reitor e o vice-reitor nos dizia, olha, respirar já é um ato político, logo quando você diz que não gosta da política, já está fazendo política. E a prova de que a política é o único caminho dentro do nosso sistema republicano e democrático é que as vitórias que conseguimos obter em vários setores. E essa é uma vitória muito importante, essa do pedágio, com essa notícia do TCU, que tem um parecer aí favorável à necessidade, né, agora do governo federal ter que passar pela nossa Assembleia Legislativa para poder discutir as regras desse pedágio. Bom dia, Romanelli, muito obrigado pela sua participação. Gostaria que o senhor começasse comentando essa questão da demonização da política e depois a gente entra no pedágio. Ok. Bom dia. Eu quero dizer que é um prazer falar com vocês do Fato Maringá e, ao mesmo tempo, né, de poder dizer que, claro, eu faço política porque eu tenho paixão pela política, né? Eu comecei ainda a me interessar por política muito jovem ainda. Eu era praticamente criança quando comecei a me interessar por política. Eu sou londrinense, né? Aliás, da época ainda que a gente tinha rivalidade entre Londrina e Maringá, né? Hoje em dia essa rivalidade não existe mais. Ainda algumas coisinhas, algumas rusgas, assim, mas bem pouquinho. Até porque Maringá, como eu disse aqui agora há pouco, né, é a cidade mais bonita do Paraná e provavelmente uma das cidades mais bonitas do Brasil, né? É fantástica a cidade de Maringá. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, é que a política, ela, na verdade, assim, ela enfrenta, não é só no Brasil, é no mundo inteiro, é um debate permanente, né? A política. Por quê? Porque as pessoas entendem assim, ó, não, o político é uma casta de pessoas que acabam fazendo política como um meio de vida, um modo de vida, ou seja, o que for. E, na verdade, assim, se você tem democracia, se o regime, como você disse, é republicano, e às vezes nem republicano é, ainda é num modelo monárquico, mas é de democracia. Se é de democracia, você tem que ter efetivamente a política. A política faz parte. Se você não tem democracia, aí, né, pode chamar de qualquer outra coisa as pessoas que vão fazer gestão pública e tal, mas não são políticos. E aí a política ela tem cada vez mais, né, ao mesmo tempo, ela tem que ter gente que está qualificada para o debate democrático. Porque o que é o debate democrático? É o diálogo, é a pessoa conseguir escutar o que o outro está falando, é poder interagir, é poder, de fato, ter empatia em relação a determinada questão. Eu entendo assim, nós vivemos num período
em que a política ela tá muito superficial, o debate. E eu entendo assim, o Humberto Eco, o famoso escritor, no que escreveu talvez a obra mais famosa dele, O Nome da Rosa, mas o último livro dele, antes de falecer um pouco, ele que é prêmio Nobel de literatura, ele escreveu O Número Zero. O que era O Número Zero? Dizia assim, O Número Zero, era, na verdade, é uma história interessante, quase um romance, mas ele fala sobre o papel que a imprensa, ele fala da imprensa gutenbergiana, tem, né, de aprofundar o debate, de ouvir todos os lados, de poder, de fato, sair da superficialidade das redes sociais. E o problema, talvez, que nós um pouco estamos vivendo hoje, principalmente no Brasil, é a superficialidade do debate das redes sociais, que acaba, né, simplificando determinadas questões, e você faz uma mobilização de massa através do WhatsApp. E isso você lincha uma pessoa, cria um fake news e demoniza a política. Objetivamente é isso, né? O país ainda continua nesse debate ideológico, não é, da esquerda versus a direita, coisa que eu, por exemplo, eu cresci na política. Pô, sinceramente, aqui nós brasileiros nunca fomos divididos entre esquerda e direita. A gente sempre foi um povo que dizia, ó, nós temos um povo que trabalha no sentido comum e através da política a gente vai mudando a realidade. Agora, esse discurso de esquerda, de direita que nós temos hoje, ele acaba contribuindo para a demonização da política. Por quê? Porque uma pessoa que muitas vezes vai estar me ouvindo aqui e não gosta de uma coisa que eu fale, ao invés da pessoa, ó, vou descartar isso que eu não gostei que o Romanelli falou, mas o que ele falou aqui eu vou aproveitar que é bom. As pessoas, assim, ó, se eu chegar aqui e falar assim, olha, eu sou admirador do presidente Bolsonaro, pronto, já tem um monte de gente que vai ficar do meu lado e um monte de gente contra. Se eu falar, não, para mim, líder desse país é o presidente Lula, pronto, já todos bolsonaristas ficam contra e você já ganha outros admiradores. Eu digo isso por quê? Porque essa simplificação, ela é burra, né? E as pessoas, infelizmente, acabam contribuindo com essa demonização da política e da questão da corrupção na política e outras coisas mais, com a simplificação. Então, o ideal mesmo, como disse o vice-reitor, né? A gente tem que aprofundar o debate, discutir, participar. A academia, né, tem que participar mais da política, os intelectuais. Nós precisamos que o pessoal... esse setor, por exemplo, o setor produtivo está cada dia mais antenado com a política. Esse é um setor que eu quero reconhecer cada vez mais. As entidades representativas, seja a sociedade rural, as federações patronais, porque os sindicatos de trabalhadores e outras federações de trabalhadores sempre tiveram mais próximo da política. Mas o setor produtivo está mais próximo, está mais sensível à importância da política. E ao mesmo tempo, aquilo que eu chamo de sociedade civil organizada, né? Então, a sociedade civil organizada é que ela pode promover, por ser representativa, o debate político com qualidade, né? Com conteúdo. E isso, obviamente, vai mudando a nossa realidade. Então, eu acho que a gente tem que qualificar a política, o debate, e não simplificar, não ficar na superficialidade. O Humberto Eco chamava da conspiração dos imbecis. É aqueles que leem uma manchete no grupo de WhatsApp e já repassa aquilo, não sabe nem do que é. Na verdade, a pessoa ela quer participar, mas eu aprendi desde cedo com a minha mãe que você tem que pensar com a tua própria cabeça, né? Então, eu nunca tento convencer ninguém. Você dá informação, debate, discute, e a pessoa tem que formar uma opinião própria, né? Então, vamos imaginar assim que essa fase tecnológica nova, que é recente ainda, né? Esse acesso que a gente tem a todos os níveis de comunicação e de interação ainda está numa fase de acomodação, né? O que não está numa fase de acomodação é a política, né? Porque ela precisa dialogar e tem feito isso. Você acredita que essa frente parlamentar do pedágio ela pode ser um exemplo aí suprapartidário que leve a gente a até mesmo a população perceber, né? E essa briga ideológica só se constitui um problema porque a gente deixa de falar
O cidadão pode ser conservador, ele pode ser progressista, ele pode ser humanista, mas quando a gente restringe a coisa à esquerda, à direita, sem saber do que está falando, é um problema, né? Mas vamos falar do pedágio, que é a coisa mais importante. Essa notícia do TCU é um alento, é um progresso? Como que o senhor classifica ela? Olha, indiscutivelmente, né? Aliás, a Frente Parlamentar sobre o Pedágio, nós sempre dizemos isso desde da primeira fala do presidente da Frente, coordenador da Frente, que é o Arilson Chiorato, né? A nossa Frente ela não é de esquerda, nossa Frente não é de direita, nossa Frente não é de situação, não é de oposição, mas é uma Frente de interesse público, porque a questão que envolve a infraestrutura no Paraná e o pedágio especificamente é um tema de interesse público relevante. Nós, na verdade, assim, historiando muito rapidamente, é o seguinte: quando o governador do estado ele disse que aceitaria a proposta feita pela União de devolver as rodovias federais ao término do atual contrato, que é em novembro desse ano, e que a licitação seria feita por Brasília, nós entendemos que não havia um problema maior aparente em relação a isso. Por quê? Porque nos últimos anos, todas as audiências que foram realizadas, os debates todos, e todas as licitações feitas pelo governo federal, elas sempre obedeceram uma regra de mais de 10 anos, que veio desde o governo da ex-presidente Dilma, passando pelo governo do presidente Temer e também do presidente Bolsonaro. Qual que é? Licitação pelo menor preço de tarifa. A empresa que oferece maior desconto sobre a tarifa básica, com aquele caderno de encargo das obras que têm que ser realizadas, e além da manutenção da rodovia, é que leva, não é, a concessão. Para nossa surpresa, o Ministério da Infraestrutura ele começou a estudar o caso do Paraná e aí quis nos transformar num laboratório. Um laboratório onde ele está trazendo inovações, algumas muito interessantes, inclusive do ponto de vista tecnológico, e que são muito bem-vindas, mas, por outro lado, ele querendo voltar ao velho modelo conhecido nosso aqui da concessão onerosa, ou seja, querendo criar uma tarifa pré-fixada, ou seja, limitando o desconto na fase de desconto, e depois, através de taxa de outorga, que é uma espécie de tributo, não é? Fazer com que a empresa que pagasse mais para o governo federal, com taxa de outorga, é que leva a concessão. É o que ele chama de modelo híbrido, né? O paranaense, a sociedade civil organizada, o setor produtivo e a Assembleia Legislativa, com mais os técnicos, enfim, nós nos debruçamos sobre isso e rechaçamos, fomos contra, radicalmente contra. Por quê? Porque esse modelo nós já vimos que não dá certo. O argumento do ministro é assim: ó, sem taxa de outorga eu não vou conseguir fazer obra, não tenho garantia. Ao contrário, taxa de outorga, o dinheiro vai para o Tesouro Federal. Ao mesmo tempo, nós aqui sabemos, né, ele falava assim, a empresa tem que ter fluxo de caixa positivo, azul, para poder fazer investimento. Bom, mais fluxo de caixa positivo do que as concessionárias de pedágio do Paraná não tem nenhuma outra. E eu não estou sendo leviano. A gente lê os balanços, estudamos os balanços dessas empresas, vários estudaram. Cito até Dilvo Grolli, presidente da Copavel, criou uma consultoria, contratou uma consultoria para estudar os balanços, desvendou tudo isso, viu o tamanho do lucro que essas empresas têm, e fez, de fato, um profundo trabalho, como fez o Tribunal de Contas do Estado. Aí, da época, o deputado estadual Homero Marques trabalhou como analista do tribunal numa força-tarefa para poder justamente tratar esse tema do pedágio. Então, assim, todos os estudos, TCU também é a mesma coisa, comprovaram que nós tivemos um modelo superfaturado. Mas por que eu estou falando do modelo atual para falar do futuro? É porque o risco que nós estamos correndo é de repetir os erros atuais. E nós não podemos, depois de ter ficado 24 anos apanhando aqui do pedágio, nós aqui aceitarmos a repetição do modelo que deu errado. Então, a sociedade paranaense reagiu, o setor produtivo,
então, através das federações patronais, inclusive lá numa reunião presidida pelo presidente da FIEP, né, o maringaense Carlos Walter, o G7 entregou uma carta para o ministro Tarcísio Gomes de Freitas, onde nós, o setor produtivo, pede, primeiro, menor preço de tarifa sem limite de desconto. Pede que haja um depósito de caução para garantir que as obras vão acontecer, para não fazer como fazem hoje. Arrecada o dinheiro e não faz o investimento. Judicializam e daí evita de fazer a obra. Transparência, criação de comitês locais e uma série de outros pontos. São 6 pontos que eles elencaram. A mesma coisa fez a Frente Parlamentar, os 54 deputados. Nós temos um manifesto aqui do Poder Legislativo Estadual. São 11 pontos que nós elencamos. Os dois principais, são 3 pontos principais, na verdade, que nós estamos trabalhando. O primeiro ponto é justamente o menor preço, a licitação, sem limite de desconto. Nós temos que trazer o ganho de competitividade do setor privado para o setor público. É para isso que a gente faz uma concessão de determinado serviço público. É para ter uma redução de custo, não aumento de custo. E o ministro montou uma, quase que uma empresa espelha, ele montou um plano de negócio, né? Para o modelo de negócio, com o modelo que ele tal do modelo híbrido. A nossa reação é grande aqui. Então, nós estamos alinhados, setor produtivo, sociedade civil organizada, Assembleia Legislativa do Paraná. Pois é. Recentemente, o secretário de Infraestrutura e Logística, Sandro Alex, que a princípio trabalhava com a questão do modelo híbrido como uma parceria, ele aderiu, né, de forma muito intensa à defesa do menor preço da tarifa com caução. É o mesmo posicionamento que, aliás, o governador do estado sempre teve a defesa do menor preço de tarifa. Isso eu tenho que ser justo. Mas é assim, nós avançamos nesse sentido. Agora, por outro lado, nós estamos enfrentando ainda problemas graves, porque o TCU disse tem que ter lei estadual para ceder rodovia estadual para integrar lotes do leilão da NTT do Ministério da Infraestrutura. Também exato, tem que ter essa consideração. Por isso, é nesse momento que eu interrompo o senhor, justamente porque agora o senhor já fez o ponto da situação, né? Que envolve questões políticas, de relacionamento entre poderes. Né? Nós sabemos que não podemos aí também tocar muito nos limites do governo federal, porque depois nós precisamos deles também para outras necessidades. E há também toda essa questão, né, da viabilidade da nossa própria sociedade, porque o pedágio encarece os serviços, encarece os produtos, influencia na vida de todo mundo. Né? Influencia na vida do pequeno agricultor de Mandaguari, que precisa usar a estrada Terra Roxa, que é uma estrada que liga duas ou três cidades, Marialva e Maringá, e que vê a concessionária aqui fechando a estrada com gente que mora ali. Isso não é mais admissível, né? Nós precisamos ter tudo isso previsto. E é nesse sentido que eu lhe pergunto. Agora, com essa questão de haver uma necessidade aí, uma necessidade não, né? Uma prerrogativa, essa construção dessa lei estadual. Chegou o grande momento da Alep mostrar a que veio, né? O senhor acredita que realmente vai ter que ter, evidentemente, uma sinergia também com o governo federal? Mas o que é que nós vamos conseguir obter disso? Quais são as grandes novidades que a gente pode trazer? Primeiro, evidentemente, o menor preço, mas também temos que ter algumas evoluções, né? A gente continua imaginando que, por exemplo, um cidadão paranaense poderia pagar pelo pedágio somente por aquilo que ele trafega. E por que não? Essa é a oportunidade de colocar isso dentro dessa lei. Na verdade, essas inovações, elas são importantes, inclusive de você ter um sistema, aliás, foi aprovado recentemente no Congresso brasileiro, a adoção dessa modalidade de você pagar só o que você usa da rodovia. Nós não temos ainda essa tecnologia apropriada nesse processo de debate, discussão. Ainda acho que ainda é um tema que ainda está complexo, mas eu entendo que o contrato ele deve deixar margem para esse tipo de possibilidade de avanço tecnológico. Não é simples, eu reconheço que é complexo implantar. Mas, ao mesmo tempo, é o seguinte, principalmente se você pensar assim, né, qual que é o maior problema que nós temos?
Se nós tivéssemos um pedágio que fosse administrado, por exemplo, por uma sociedade de economia mista, nos modos da Copel e da Sanepar, um exemplo, que é onde há a participação do capital privado, mas, ao mesmo tempo, você tem os órgãos de regulação e tem também um processo todo técnico de construir. Você poderia ir fazendo essas inovações, você não ficaria tão engessado. Agora, o modelo é um modelo que se faz um edital e tem um contrato. Tudo isso que nós estamos fazendo aqui, o que nós estamos conversando, a decisão do TCU, que é favorável aos usuários das rodovias do Paraná, e outras decisões, elas são importantes. Mas, ao final e ao cabo disso tudo, só tem uma coisa que vai prevalecer. É uma pessoa jurídica que vai ter um CNPJ que é dona de um contrato. Um contrato onde ele terá o domínio, o controle, durante 30 anos das rodovias do Estado do Paraná, com um plano de um caderno de encargos. E, quando ele não concordar com qualquer coisa, ele vai ingressar em juízo para divergir do contrato ou do órgão de regulação. Nós sabemos que a interferência do Poder Judiciário nesses contratos administrativos, a Justiça Federal, elas têm sido sempre contrárias, como via de regra, ao interesse do usuário de rodovia. Salvo raras exceções, nós temos perdido todas as demandas judiciais aqui no Paraná e lá no Tribunal Regional Federal, na 4ª Região, em Porto Alegre. A nossa sina é perder essas ações judiciais. Então, o que acontece? Eu não tenho dúvida, esse exemplo que você acabou de citar da Estrada da Terra Roxa, né? Tudo isso acaba na justiça, e a justiça sempre dando ganho de causa para concessionário de pedágio. Então, a gente tem um modelo que é muito ruim na concepção dele como um todo. E, se nós não mudarmos isso, nós vamos continuar com os mesmos problemas que nós temos hoje. E esse novo contrato proposto, ele tem coisas perigosas, porque o governo federal quer criar um degrau tarifário de 40%, por exemplo, quando duplicar um trecho de uma rodovia, e tem 1.800 quilômetros de rodovia para serem duplicadas. Então, em termos, em 9 anos, tem 1.900 quilômetros, 3.300 quilômetros, que o pedágio vai subir 40% de valor real. Ele também está indexando anualmente o reajuste pela inflação do IPCA, automaticamente o contrato. Além disso, está criando mais 5% para agregar no contrato se a empresa fizer um financiamento internacional. Ele terá uma taxa de equalização cambial, é uma espécie de hedge, para impedir que a empresa tenha prejuízo. O que está acontecendo na prática? O contrato traz muitas garantias para o concessionário e, na verdade, traz muitos encargos para o usuário de rodovia. Além disso, tem mais um outro problema que nós identificamos semana passada. O governo comemorou, ele fez lá com modelo híbrido, inclusive, primeira vez que ele aplicou modelo híbrido, copiado aqui do que ele queria fazer no Paraná já, na ligação da BR-153 entre Tocantins e Goiás, são 850 quilômetros. Lá saiu a tarifa de R$10 para a pista simples, R$14 para a pista dupla, vai ter degrau também de 40%. Mas o pior de tudo foi o seguinte, é que o governo federal sempre diz, não, nós temos aqui o Brasil, é a bola da vez, é onde é que os investidores do mundo, está sobrando capital no mundo, vem para o Brasil. Pois olha, para surpresa de todo mundo, só participaram duas empresas, inclusive, que aqui no Paraná são inadimplentes com o cumprimento dos seus contratos, que é a CCR Rodonorte, que não fez a duplicação da rodovia do café e não fez tantas outras obras, e a Eco Cataratas, que também não duplicou a BR-277, como estava previsto no contrato, e a Ecovia, que também não duplicou a BR-407. Estou dando isso como exemplo, porque se essas são as empresas que vão ficar disputando, ficando com as nossas rodovias aqui, entre nós estamos perdidos, porque esses são os não cumpridores de contrato, já demonstraram na prática que não cumpre os contratos. Eles vão encontrar algum pretexto e não vão fazer as obras. Então, eu estou muito preocupado
Porque se você só tem dois grupos, são dois grupos empresariais grandes, fortes, mas se você não tem competitividade, se você não abre isso para que outros grupos econômicos do Brasil e do mundo possam vir aqui, não estejam considerando o Brasil atraente e nem seguro para investir, nós, paranaenses, estamos com um grande problema, porque nós temos 3.300 quilômetros de rodovias para serem leiloadas. E eu não estou vendo mudança desse cenário. Então, eu diria assim que o governador do estado, o Carlos Márcio Ratinho Júnior, além dos problemas que ele tem enfrentado, e não são poucos nesse período de pandemia, de dificuldades, de tomada de decisões duras, embora sempre esteja contando aqui com o apoio firme da Assembleia Legislativa, ele também tem um outro problema agora, além da questão da modelagem que o ministro quer fazer. É de ver, de fato, se nós vamos ficar só na mão dessas duas empresas. Porque se isso acontecer, de fato, é muito perigoso, né? Em termos de resultado desse leilão que vai ser realizado, e pior, do desdobramento. Quando eu falo que nós queremos uma garantia de obras, é que nós queremos que tenha um depósito de caução em dinheiro. Ora, se um cidadão comum vai numa distribuidora de bebida, isso da minha época ainda, você vai Sim. lá, o cara não te conhece, se a pessoa te conhece, não, você pode levar o zinho da dada de cerveja. Agora, se você não te conhece, tem que deixar a caução, deixa o cheque lá de caução. A pessoa, às vezes, vai, quando. Hoje, o pessoal ou faz pelo plano de saúde, ou faz pelo SUS, mas eu me lembro quando fui ter o meu primeiro filho, tive que deixar a caução no hospital para poder fazer com que houvesse o atendimento da minha esposa para ter a criança. Então, assim, eu estou dizendo isso porque a empresa tem que deixar uma caução, uma garantia, que ela não vai arrecadar o dinheiro de novo e não vai fazer a obra. Esse é um ponto fundamental que nós temos que exigir. Então, o modelo híbrido que o Tarcísio quer para o Paraná não serve para nós. Não vamos aceitar esse modelo. Ele está insistindo nisso. Ele continua insistindo. Já ouviu o setor produtivo dizer não, não queremos o modelo híbrido. Já ouviu a Assembleia Legislativa dizer não, não queremos o modelo híbrido. Já ouviu o governador falar que não quer o modelo híbrido. Só que ele está teimando. Então, nós, de fato, temos um problema pela frente aí, até que o ministro possa, de fato, mudar de opinião. Ou pegar o presidente da República, o Jair Bolsonaro, e enquadrar o ministro dele. Acho que o Bolsonaro, aqui no Paraná, teve grande votação, e ele acho que não vai querer entrar na história como quem repetiu os erros do governador Lerner, aqui no Paraná, que deu um presente de grego para os paranaenses aqui, nada contra os gregos, naturalmente. Mas nos deu um presente aqui que é terrível, que esse pedágio que é um pesadelo. E parece que não termina nunca. Eu vou ser sincero, eu não gostaria, confesso, de estar tendo que gastar todo o nosso tempo e energia discutindo uma questão que, sinceramente, fosse feita corretamente, era natural. Se você coloca a praça de pedágio, e tem muitas rodovias que você pode pôr praça de pedágio, faz com uma praça com pedágio com preço razoável, um preço justo. O povo quer pagar um preço justo, o povo aceita pagar o preço justo. O que não dá para pagar é preço de pedágio abusivo, é isso que ninguém aceita. E mais, com esses contratos cheios de pegadinha, que vai custar caro para nós lá na frente. Romanelli, agradeço a sua participação. O senhor foi muito claro. Esse impasse com o governo federal é, sem dúvida, será sem dúvida a nossa maior batalha até as eleições. E isso também, vamos dizer, é um fator que tem que ser levado em consideração. O senhor já falou, inclusive até mesmo do presidente Bolsonaro. Nós vamos continuar acompanhando. Agradecemos mais uma vez sua participação, sua mensagem brevemente, porque o nosso tempo está acabando. Sua mensagem aos Perfeito. paranaenses. É que eu falo demais, né? Esse que é o problema, viu, Ricardo? Eu queria ressaltar que tem um outro ponto da decisão do TCU, além da questão da lei estadual autorizatória, tem um outro ponto muito importante. É que eles mandaram que a ANTT e o Ministério da Infraestrutura considerem também nos seus estudos as obras dos atuais contratos que não foram realizadas e que já foram pagas pelos usuários de rodovia paranaense. O TCU mandou que eles fez um dos pontos é esse essa questão que nós levantamos na nossa representação que fizemos ao TCU.
Né? E eu quero ver se nós conseguimos fazer aí em Maringá, na próxima semana ou na outra, porque agora já está liberado de novo reuniões presenciais, nós queremos fazer a reunião da Frente Parlamentar sobre o pedágio. Aí, não é? Nós temos a contribuição importante do deputado estadual Homero Marchese, que tem contribuído muito como técnico, inclusive, nesse debate, nessa discussão. Temos o deputado Evandro Araújo, né, que também tem participado ativamente, o deputado do Carmo, o deputado soldado Adriano e também o doutor Batista. Todos os deputados de Maringá, todos, têm postura sempre muito positiva, né, na defesa de um modelo de pedágio justo. Tanto que nós assinamos um manifesto do Poder Legislativo Estadual, pela primeira vez na história, um documento com um valor político muito forte, assinado pelos 54 deputados e deputadas. A unanimidade dos deputados assinaram esse documento. Isso demonstra a responsabilidade da Assembleia Legislativa e do Poder Legislativo Estadual. Eu me orgulho de integrar essa legislatura por conta desse posicionamento desses homens e mulheres, acima de qualquer divergência, como diz, política, de esquerda, de direita, todos estão defendendo o interesse público, o interesse de ter um pedágio com tarifa justa e com a realização de obras aqui no Paraná. Então, agradeço a oportunidade do fato que nos dá, e se Deus quiser, num tempo breve estaremos fazendo audiência pública também na cidade de Maringá e região. Sem dúvida, o maringaense aguarda com ansiedade e muito preocupado com o futuro da nova concessão. Um abraço, Romanelli, bom trabalho e esperamos aí novidades sobre essa lei, que deve avançar aí primeiro, né, nas comissões e depois chegar aí até o parlamento. Muito obrigado. Perfeitamente. Um grande abraço. Obrigado a você, querido.